Na minha opinião, a Covid veio em um momento muito, tipo, muito drástico, né? Que a gente não esperava. Aí foi um vírus que chegou aqui, foi de tão longe que chegou aqui muito rápido. E pra mim, na minha opinião, foi ruim. Que afetou, o coletivo me afetou de um jeito ruim. Porque veio a gravidez, eu engravidei no momento da pandemia, eu não tive muito recurso, principalmente pelo fato de ser uma gestação complicada. E o momento que eu precisava, eu não tinha esse recurso por conta da pandemia do vírus. Não podia fazer um exame, já fechou porque do vírus. Aí, então, pra mim, não foi uma coisa boa, não. Veio um momento que meio difícil. É que a Covid foi, veio, que a gente pensou que ia levar 3 meses, levou muitos anos, levou esses anos já tudo, né? Mais de ano. E essa dificuldade que está passando ali, muito grande. E aqui com vocês? Não sabe nem quando vai parar, né? Não tem nem previsão. Com a questão do desemprego aqui? Foi grande, né? Tem muita gente desempregada aqui? Tem, bastante. Rapaz, esse Covid mesmo foi mesmo uma tragédia, porque a gente ficou sem trabalho, a gente ficou sem algum dinheiro assim para precisar para comprar as coisas, foi muito difícil. E eu tomei já a primeira dose, falta a segunda. É, foi uma luta grande para todos nós aqui. É, a gente não poderia usar negócio de máscara, a gente não pensava nisso. Mas foi uma dificuldade muito grande e realmente minhas vacinas encerramos nas duas. Então as duas vacinas, tipo, se protegemos, usamos álcool e gel, vamos viajar, por qualquer lugar que fosse, usar máscara, protegemos muito. Então até hoje eu acredito que realmente está mais complicado. Assim, para mim foi muito difícil, porque, como é o nome? Foi difícil, na verdade, não só para mim, para todo mundo, né? É. Porque pegou a gente de surpresa, a gente não sabia que havia essa doença terrível. E agora já apareceu outra, ainda bem que não terminou uma, já chegou a outra, né? Então, foi muito difícil, para todo mundo. Quando eu vi a primeira vez, eu achava que não ia chegar até aqui, né? Mas, tipo assim, eu fiquei com medo, né? Lógico. Que um trem desse que já tava matando milhares e milhares de pessoas. Então, sim, eu pensei que não ia chegar, ao mesmo tempo, poderia. Por isso que eu acho que todo mundo ficou apavorado, né? E é isso. Eu também é a mesma coisa, né? Fiquei com medo. E muito. Ainda tenho, né? Na verdade. E ainda não acabou, né? Como foi aqui que ele descobriu, né? Não chegou até aqui. Qual foi a reação de vocês? Um pouco difícil. Principalmente a gente ficou com medo do mais velho, né? Ana Maria, Jandira, João. As pessoas mais velhas. Então, foi muito. A gente ficou com medo da gente também, né? Jovens, para embora se cedo. Fica muito difícil, né? Eu fiquei tão com medo que foi a primeira a ser vacinada, fui eu. Quantos outros não quis se vacinar, eu fui a primeira. Eu fiquei com muito medo. E rezava todo dia para chegar até a Lucília. Aí quando chegou para meus filhos a vacina, eu fiquei mais calma. Quer dizer, para mim foi difícil, né? Sobre algumas coisas que a gente não... sobre o transporte, o trabalho, que muitas pessoas pararam de trabalhar.
sobre o que a gente ganhar, que a gente não está ganhando o suficiente para a gente viver. Então, mas a gente vai ficar passando assim como Deus quer, né? Com dificuldade a gente está passando assim. Espero que melhore, né? Agora, se vai melhorar, só Deus é quem sabe. A minha opinião. Eu acho, Mari, que isso é uma doença que veio para afetar a humanidade toda, viu? Porque, minha filha, depois que surgiu essa Covid, nós, seres humanos, não somos mesmos. Então, é uma coisa mesmo. E como afetou aqui, Miss, em Monte Alegre? Como foi? Ah, minha filha, aqui foi a parada, viu? Porque esse negócio de das pessoas não poderem trabalhar foi horrível. Horrível mesmo. As pessoas ficaram paradas, o turismo não estava vindo. Aqui já é difícil, né? Aqui já é difícil vir. Esse negócio de Covid, pior ainda. Então, para nós, o que afetou foi isso. Sustento, né? E assim, com relação a afetar, sim, a dificuldade que a senhora sim, que passou para o pessoal. Passou a dificuldade, a gente que vendia alguma bebida, alguma coisa, a gente ficou de vender vários... Abusou, isso aí afetou sim. Que a gente não podia vender nem a bebida que a gente comprava para pagar a quem a gente comprava, a gente não tinha como vender, porque parou tudo. Então, isso afetou muito. As coisas só aumentando, a gente sem trabalho, e aí ficou difícil. Mas, enquanto relação ter alguém aqui com caso, não afetou nada. E a comunidade aplicou as medidas direitinho? Pra quem quis. E a galinha mata de hora. Tenta matar de hora. As medidas. Aí quais foram as medidas que as pessoas aqui tomaram na comunidade? As medidas que tomaram era o que o pessoal estava mandando, né? Tomar vacina, usar máscara, usar álcool gel, manter distância. Então, isso é que teve. Todo mundo, né? Todo mundo. E aqui, graças a Deus. Não. Que eu saiba, né? Às vezes tem coisas que acontecem aqui, é um lugar pequeno, mas é, os de fora sabem, a gente não sabe. E como a comunidade, quais as medidas que a comunidade tomou, aplicou, né? Seguir pra se proteger. Seguir as regras, né? Como foi indicado, usar máscara, o álcool. Não tá saindo muito de casa. Até porque aqui não é tanto problema, porque aqui é todo mundo família mesmo, né? Tem como a gente estar se movimentando. Mas as precauções foram essas. E toda a comunidade aplicou, não foi as medidas? Foi, sim. Com certeza. Eu fiquei dentro de casa. Não podia nem sair, porque era o meu problema. Usando álcool em gel, máscara. E eu, todo momento, até quando eu vou viajar, tenho que usar. Pra poder me livrar, né? Não posso estar em muita muvuca. Isso tudo me empata, viu, Satão? Sinto saudade de muita coisa, antigamente. Antes dessa doença chegar aqui. Depois que essa doença chegou aqui, acabou com muita gente no Brasil, no país inteiro. Né? Eu perdi minha amiga pra Covid. E é muito triste. Você perdeu uma amiga lá, aqui? Em Tuberaba. Minha massa, álcool gel, e minha mãe também usava, a gente chegava lá, a gente usava álcool, e gente que se perdia para chegar com máscara, com álcool, então enfim. Eu fiquei assim, disse que os pessoal mais idoso não podia. Não podia sair assim para tomar junto de alguém. Ontem eu fiquei afastada. Os pessoal, como tinha tava gente aí, eu não saí que estava fora, estava dentro de casa. Depois que saí, o menino tinha a sua. Tudo não tinha máscara. Aí depois eu disse que seja o que Deus quiser. Fazer o quê? É ter fé. Quem tem fé em Deus não cai. Se tiver de vir matar, mata. Não tiver, não mata. Vai briquitando, melhora, toma seus remédios, cumprir seu resguardo direitinho, ter cuidado. Porque é assim, né? Que, como você estava falando aí, tem gente que não acredita.
então a gente que acredita faz isso, né? Começa a usar o álcool, lavar a mão, as frutas, tudo, passar álcool nas coisas que pegar. Tem gente que não faz isso, já chegou a acreditar nada, pega aí, qualquer jeito usa a comer as frutas, se lavar. A gente não, a gente aqui fazia isso. Pegava com água, com sabão, com álcool, passava e usava as coisas tudo. Sim, quando a gente saía, né? Eu mesmo, que eu moro em casa, só vivia dentro de casa. Só quando ia para Boipeba, para Valença, Morereu, quando aconteceu, em Morereu no ano mesmo. Aí era álcool, era máscara, pronto. Ficava gripada num chazinho e pronto. As medidas que a gente tomou, a gente não saía, a gente ficava em casa. E quando vinha a gente de fora, a gente não se misturava. A gente ficava em casa. A gente se cuidou bastante. Eu não saí. Como é que fala? Eu me cuidei bastante por conta da minha gestação, por conta da minha mãe, do meu pai. Todo mundo se cuidou, né? Saiu usar a máscara, seu álcool gel. O mesmo jeito que a primeira e a segunda, né? E ficando em casa e tomando nossas providências, né? Cabíveis. Tipo assim, e avisando também uns aos outros e ajudando também, né? No que for possível e que cabe também a nós, né? Eu creio isso. E não deixar de usar máscara, o álcool em gel, tá higienizando sempre as mãos. E assim por diante. E tomar a terceira dose, se houver, né? E se vier 300 vezes, minhas 300 vezes, tá aqui meu braço para tomar. Ah, é. Vou dizer que eu não vou tomar? Algum momento assim vocês proibiram de entrar em casa de pessoas, fecharam a entrada assim? Fechou. E aqui na época a menina a gente sempre usava álcool em gel, saía botando álcool em gel todo dia. Aí ficou só vocês, né? Não estava só pra família mesmo. Tô procurando que veio um bocado de gente de fora, se a gente voltou, porque não teve como a gente deixar. Porque aí também deixando, a gente não estaria vivo, né? Pra saber como era que vinha de lá pra cá. E o licor da gente não era que ia ficar aqui. Então, olha só, aí o pessoal da vacina veio aqui, alguns tomaram? Foi. Tomaram? Outros não. Aí você não quis? Eu não. O quê? Não? Perdi trabalho, mas não quis, porque de qualquer forma o governo, o sistema vai obrigar a gente a tomar com essas leis, que só embarca se tiver a carteira da vacina, só trabalha se tiver a carteira da vacina. Tudo isso são formas de eles fazerem a gente tomar a vacina, mas se eu não acredito, para que eu vou tomar? Se eles mesmos acreditassem e fossem 100% segura, eles não estariam preocupados com quem não toma. Estaria preocupado, estaria de boa, livre, porque eles sabiam que eles tomou, estava livre. Mas a gente que não tomou, por que tanta preocupação em tomar? Se não é 100% segura. Então vai dar no mesmo. Muita gente que tomou vacina, segunda dose, pegou a Covid do mesmo jeito. Então, o meu dilema é esse. Eu não acredito mais. Mas também não impeço que ninguém acredite, que ninguém tome. Mas na Covid você acredita, né? Acredito na doença. Porque a gente tá vendo que tá fazendo mal. Mas eu não acredito nessa cura dela. Mas eu não tô acreditada nessa tarde, essa Covid, porque de primeiro existia muita tosse, era tosse convulsa, era sarampo, era catapora, era bexiga, era febre, um paludismo, tudo isso se tinha. Era dor de barriga, era tudo, se curava com quem? Com as velhas. Então, na minha mente, eu entendo que esse sofrimento antigo está tudo voltando. Tudo voltando de novo. Aí, para não dizer que é tosse convulsa, para não dizer que é um puxamento, é uma puxeira, diz, ah, é o vírus.
Bota aqui, tu sei aquele nome pra botar, pra quando ganharem é dinheiro. Eu creio assim, porque no tempo de meu pai, ele curava muita gente de febre, de paludismo, tossi, de até tuberculoso, meu pai curou gente, escarrando sangue, tudo isso, pulmão, tudo meu pai já curou. Hoje em dia, se apareceu tudo, morreu um aqui agora, foi o vírus que matou. Ai, não é nada. É, o negócio é esse. Porque a gente diz, ah, eu não vou pegar, que eu me afasto, mas ninguém não sabe quem tá e quem não tá. Chegou uma pessoa que vem conversando aqui, que nem vocês estão aí, quem sabe que de onde vocês, quem tá, ou eu, ou ele, quem sabe? Ninguém não sabe. Ah. Tinha muita pessoa que tem sintoma de que não tá, e não diz pra poder pegar nos outros. E aquela pessoa tá pra gente enviar outra pessoa. Tá. Porque hoje ninguém está mais morrendo, né, de câncer, tuberculose, não, só é Covid. Às vezes a pessoa está morrendo, tem um câncer e morreu do câncer, às vezes morre de Covid. Aí sente uma dor de barriga, Covid. Hoje em dia não é mais outra coisa, só é Covid. Covid. Às vezes a febre é bem forte. Por isso que aí várias vezes, se sentindo alguma coisa, eu não ia. Por isso que porque qualquer coisa que a gente sente de volta é convite. Dando febre, demorei de ir por causa disso, porque toda vez que vai dando febre diz que é Covid. Eu mesmo tive que ir, porque o meu pegou, não fui mais uma distância. Dizendo eles que tava, quem que sabe é Deus. Que tava ou não, eu não garanti, né? Não sou Deus pra saber, então. Corri atrás eu fui, né? Falei com o médico, fiz exame. Mas eu não tenho certeza absoluta que ele estava com ela. E se hoje viesse uma terceira onda de Covid, como seria aqui no Monte Alegre, a senhora acha? Aqui eu acho que por enquanto está todo mundo prevenido aí, né? E tem muitos também que não tomou também. Mas está todo mundo prevenido. Eu mesmo, na hora que eu me deito, passo meu álcool, na hora que eu me levanto, a primeira coisa que eu levanto da cama, mexer meu cabelo, escovar os dentes, meu álcool, meu cara. Todos meus pais, toda viagem para Tuberaba. Eu já chego na farmácia, compro logo na escola para dar minha filha. Para todo mundo que não chega. Mas deve estar terminando por aí, né? Sim, ia ser difícil, viu? Ia ser difícil mesmo. Porque aqui no Monte Alegre mesmo, eu parece que é um lugar esquecido. Ninguém liga, não. Nossa, como diz que vem, né? Vai ser terrível, né? Me ligar. Eu penso assim, que aqui como é pequeno, se um pegar, todo mundo vai se contaminar. Todo mundo, porque aqui é uma comunidade pequena. E todo mundo vai na casa de todo mundo. Ah, não sei qual é. Mas não acabou ainda. Ainda vai vir uma boa situação aí. Então, com o verão, o país já acabou. Deixa eu passar o verão para ver. E tem muita gente de fora, não é só a gente aqui. Tem muito turista de fora, de tudo que é lugar, então é fica difícil até para a gente, né? Aprender a conviver com isso aí, né? Porque vai ser uma coisa que, embora diminua, né, o surto, porém, um ou outro vai estar pegando do mesmo jeito, como agora mesmo a gente vê, passando na reportagem, que tem lugares também, agora mesmo morreu não sei quantos. E
E sabe que não acabou, né? Um ou outro tá pegando ainda. Então, é uma coisa que vai passando também. E a gente vai ter que aprender a conviver com isso, que não vai acabar assim tão fácil. Já tá chegando aí. Deixa eu passar o carro de verão, carnaval. Eu acho que eu vou dizer assim, eu não tenho certeza que já acabou. Ou que ainda veio. Porque aí, quem esperava que chegasse essa doença acabando com tudo? Ninguém. Teve muita gente que foi pegada de surpresa. Então, a gente não pode dizer acabou. Só Deus que pode dizer como é. Se viesse uma terceira onda de Covid? Ia ser uma derrota. Essa que veio já foi, imagina. Ia ser muita morte. As outras que teve muitas, deve ter mais. Porque essa quando vem aí diz que é muito da fonte. Então por isso todo mundo tem que se prevenir. Com seu álcool, gel, com sua máscara. Para onde quer que for, usar. Não desistir de usar, porque se desistir, qualquer momento ela pega. Mesmo que esteja vacinado, ela pega. Sem união, ninguém vai pra frente. Não consegue nada, não vai nem pra frente. O negócio é se unir. Todo mundo se unir, pronto, vai dar tudo certo. Tá bom. Obrigada, viu? Nada.